Onde ela escondeu o artefato? Onde está o artefato? Onde está o artefato? Vou perguntar de novo, onde está o artefato? Eu não sei. O que esse artefato faz? Até acharmos o artefato. Então por que estamos aqui parados? Muito obrigado. Viste a Patience Gibbs? Encontra os outros. Deve estar com eles. Interloper, raise the alarm!
Sitcher! Quem és tu? Estou tentando ajudar Patience Gibbs. Tinha um capitão dando ordens. Ele ainda está aqui procurando alguma coisa. Ele sabe para onde a levaram. Ele os enviou. Ele tem guarda-costas. Não chegarás a eles sem passar por eles. Agradeço. Stop that man! Ei, onde está Patience Gibbs? O que está acontecendo aqui? Diga o que deseja aqui. Está. Tudo bem, pare. O Dr. Judd levará a bruxa para o Forte Washington para questioná-la. Agradeço.
diabo! Eles eram inocentes! O sangue deles está em tuas mãos! Jamais terás o amuleto de minha mãe. Estarei sempre um passo à frente. Vem cá, Serena. Discipline é o quanto for preciso, mas lembre-se. Estou pagando para mantê-la viva. Certamente eu tenho esse charme. Eu o matarei primeiro. Terei a vingança pela minha mãe. Jamais será teu. Solta-me! Usarei teu couro como tapete. Teremos mais suprimentos em breve? Assim espero. Eles levaram metade do estoque para o acampamento da garota. Decidiram se estabelecer, então? Até encontrarem aquele acampado. Alguma novidade dos homens que foram atrás dela? Bom, eles a trouxeram. Teremos mais suprimentos em breve? Assim espero. Eles levaram metade do estoque para o acampamento da garota.